chamados a auxiliar a investigação, são grandes investigadores. Eddie é um cão especializado em detectar vítimas mortais e assinalar locais onde estiveram pessoas mortas. Por sua vez, Kella consegue detectar sangue humano em proporções tão pequenas que escapam aos investigadores. Nestas imagens da polícia, vemos Eddie e Kella a inspecionar as casas em que estiveram os 9 turistas do Reino Unido e a de Robert Murat. Os cães só reagiram no apartamento em que estiveram os McCann. Eddie assinalou odor a cadáver no armário do quarto dos McCann. A reação dos cães é reveladora. Estes cães nunca falharam em mais de 200 casos. Os cães assinalaram 2 locais na casa. O armário no quarto dos pais e por trás do sofá da sala. Assinalaram também a viatura alugada pelos McCann, 23 dias depois dos factos, bem como a roupa da Kate e o peluche da Madeleine. Os portugueses e do Reino Unido estão agora convencidos que a menina foi vítima de um acidente. Morreu no apartamento e alguém fez desaparecer o corpo. Isso foi recebido por toda a equipa da investigação, portugueses, composta por elementos portugueses e ingleses. Em setembro de 2007, essa é a grande conclusão que se retira da investigação. Releasing a computerized sketch of who they call basically a person of interest, a suspect that people saw around the vacation condo that night. What took them so long? I hope you don't mind if I duck that question because I'm not buying it. I think this is more PR than anything. There's, in my opinion, no new suspect, and there will never be a new suspect unless and until the parents answer questions. Remember, Kate McCann, poor Madeleine's mom, refused to answer 48 questions. Now, Wendy, when was that? A team of lawyers right away. But this is important. She refused right away to answer. She hired lawyers right away, refused to answer 48 questions. Things like, what did you see when you walked into the room where your child was supposed to be sleeping? I mean, I am so not interested in being dragged down a rabbit hole about fake suspects. Now, and I think this is all related to a civil suit now underway in Portugal. The McCann sued the former police chief for defamation. Because he wrote and now this Kate book, wants this alleged child. Yes.